Fala galera! Manos, vocês estão a fim de comprar itens de Rocket League com um preço muito mais barato e 100% seguro? Confira aí o link da loja Logo, mano, primeiro o link da descrição. E também, se você usar aí o código VGBS, você ganha mais 6% de desconto, mano. Então não perca seu tempo aí, acesse o primeiro link da descrição e é nóis! Fala galera, aqui quem fala Vagabos, manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Rocket League. E hoje eu tô usando essa rodinha, manos, que eu ganhei no meu Crate Opening aí de Decryptor, que eu ganhei várias rodas, e essa aqui, pra falar a real, foi a minha preferida. Então, manos, vou jogar aqui algumas Ranked com ela, estrear essa roda nas Ranked, e o momento que vai dar, né? Vou colocar todos os modos, assim que achar a primeira partida eu volto aqui com vocês. É, geralmente acha um 2v2, um 3v3, mas hoje achou um V1, né? Então vamos lá, faz tempo que eu não jogo um V1. Ou então se essa rodinha dá uma sorte aqui no 1v1. Sai que o boost é meu. Sai que o boost é meu. Ok. O cara foi, mano. Aqui é meu gol, né? Aqui e é meu gol. Ok. O cara rateou ali, né? Ele foi na bola duas vezes, tava sem boost. E vamos que vamos. Vamos que vamos, mano. A rodinha eu achei muito estilosa, mano. Tem uns detalhes em dourado, gostei. Bastante. Jogar um 1v1 na gringa é um problema, né? É um problema, mas corremos esse risco. O cara foi. Ah, dominei errado já. Ai, droga. Opa, passou. Calma, é que é gol, né? Aí, beleza. 2x0. Esse cara, pelo jeito que demorou pra encontrar uma partida, esse cara talvez não seja nem meu rank, né? Na real, nem tenho rank. Eu tô sem rank ainda no X1, mas eu era, né, na temporada passada. Eu era diamante 3. Sai. Ok, dei a dividida. Subi. Ah, tô dominando errado, mano. Que agonia. Que agonia dominar errado. Não. Bush, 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 bush. Peguei o bush faz. Aê, velho. Tem que calcular um pouquinho o tempo. Ah, sabia que ia trollar. Não, o cara errou também. Nossa, sabia que ia trollar ali. Sai a bolinha. Dei um evidash na parede, como sempre. Ah, me desviou. Safado, eu explodi ele e desviou. Ah, o cara. Ah, ele foi esperto. Ele tem boost, mano. Achei que não tinha boost, não. Vai chutar, vai chutar. Vai ter que chutar, hein. Agora tá sem boost. Vai ter que flicar. Sabia. O cara tá zerado. Mano, tô tirando muito mal. Calma. Sai. Que é minha, hein. Ah, se eu chuto na direção do gol. Talvez, talvez. É certo. Daí, tô aqui na pontinha do carro. Não vai dar pra explodir ele, pegar o boost aqui então. 2x0 ainda. Nossa, quase que a bola passou. Sai. Aí, tirei dele. O cara ficou pra trás. Ah não, não era pra encostar. Ele vai, né? E foi. Ai, não sei se foi bom esse toque. Aí, beleza. Pegar o boost aqui. Tá, essa partida tá meio zoada, mano. Pelo menos tô ganhando. Dominar um pouquinho, né? Ficar um pouquinho com a bola. Ele vai vir. Sabia! Sabia! Calma, calma, calma. Aí, beleza, beleza. Até engasguei aqui porque eu acho que. Eu achei que eu ia errar esse gol. Nossa, tô passando mal. Vou pegar o boost ali. Tô. Não tô tornando esse kick-off. Isso é bom. Ah, achei que ele ia vir. Achei que ele ia vir. Fui de brado. Vou pegar o boostzinho. Ele vai vir. Ele veio, mas. Não sei nem porque eu chutei. Aê! Aê! O cara mandou nice shot? Thanks. Não sei se foi irônico. Acho que foi irônico, né? Acho que ele mandou aquele nice shot, tipo, parabéns aí, otário. Só fica me explodindo. Primeira explosão do jogo já foi um gol, né? Mano, explodir é a melhor coisa que tem no V1. Vai ser gol? Nossa, mano. Minha mira tá como, velho? Meu amigo, esse gol foi bonitinho. Foi um gol de kickoff bonitinho. Não tava tão fácil assim de fazer, não. 5x0. Não sei como que eu tô ganhando 5x0, porque eu não tô jogando tão bem assim. Talvez o cara, né? O cara não tá tão nice no jogo também. Ah, sabia que ele ia vir, mas demorei demais. Agora tomei. Não, não tomei. Agora. Tirei. Ferrou, ferrou, ferrou. Nossa, tirei. Calma. Vai ser gol. Não, não, pera aí. Vai ser gol. Que é isso, mano? Como é que eu não tomei esse gol, velho? 6x0. Esse gol foi bonito. Só pelas minhas defesas ali.
6x0, o cara deve estar muito pistola. Deve pegar o boost, né? Aqui eu chuto pro gol, hein? Nossa, chutei muito errado. Quase que foi gol ainda. Meu amigo. Vou pegar o boost aqui, vou na bola. Aí, eu sabia. Ah, mano, que saco ficar sem boost. Agora foi a vez dele de me explodir, né? Tira. Vai chutar. Não, hoje não. Ah, ele fez. Achei que ele ia fazer. Nice. Nice one. Foi um cozinho bonitinho até. Achei que ele não ia pegar ali no canto. 6x1. Será que rola um 7x1? Será que rola um 7x1? Calma aí na bola. Antes de tudo. Ah, ele pegou o boost. Pegou o boost. Vou voltar, né? 6x1. Não posso ratear nessa partida. Pelo amor de Deus. Ele vai vir. Vai vir. Vai chutar. Nice. Esse gol foi bonito. Esse gol foi mérito dele. Foi uma boa play de um x1 que ele fez ali. Eu tô vendo que eu vou trollar, mano. Já tô sentindo que eu vou... Vou deixar, tipo, ficar 6x5. Ah, olha isso. Olha isso. Não. Ah, eu tirei muito mal. Eu achei que ele meteu a bicuda ali. Ele chutou no meio. Aí eu me atrapalhei tudo. 6x3. Tô sentindo que eu vou trollar, certeza. Que... Opa. Tá. Então tá, sem boost. Nem vou nessa bola, né? Deixar ele perder um pouco de tempo ali. Ele vai vir, né? Ai, misclick, mano. Se eu não dou misclick, acho que eu tiro dele. Calma, vou voltar a pegar o boost. O cara chutou, ok. Melhor pra nós. Ah, só vou bicar essa bola. O cara chutou. Aí, tirei dele. Peguei o boost ainda. Nice, mano. O cara tá tentando me explodir. O cara tá tentando... Sai. O cara tá sem boost, eu acho. E não vi ele pegando nenhum boost. Ah, tirou. Ok, tá. 10 segundos, né? Agora já era. Consegui gastar um pouco de tempo ali. Tirar aqui dele. Ai, não. Dá pra fazer. Foi. Aí, 7x3. Aí acabou, né? Eu achei que ia trollar quando ficou 6x3. O cara fez 3 gols, tipo, tri rápido. Eu achei que ia trollar, mas... Pelo jeito não. Então, primeira partida, primeira vitória. Num x1 ainda. Que nem é uma moto que eu venho jogando tanto. Beleza. GG então. Ganhamos aqui 7x3. Eu não joguei tão bem assim. Acho que eu fui mais eficiente na defesa, né? No ataque eu não fiz tanta jogadinha, tanto flick. Acho que eu não fiz nenhum multi-flick, né? Vou ver... Ah, agora é 3x3 solo standard. Ok. Solo standard agora. É incrível, mano. No BR, nunca que ia achar solo standard, tipo, colocando todos os modos, né? E a mais. Vou pegar o boost, o cara falou que ia na bola, né? Vamos respeitá-lo. Será que eu vou? O cara vai... Ah, ele foi. Não. Aí, ferrou. Errou. Vai, time, só tirar. Nice, mano. Só fazer. Ah, ele tá sem boost. Aí. Deu certo. Great pass. Eu sabia que ele tava sem boost. Aí ele pegou o boostzinho ali. Nossa, ele chutou mal, né? Podia ter chutado direto pro gol. Ele ia meio que um passe cagado. Que? GG. Mano. Que partida foi essa? 1x0 e já quitaram. Aí, peguei a recompensa de diamante. Mano, os caras quitaram, tipo... Em 1x0. Em 15 segundos, acho nem isso. Eu não vi quanto tempo tava. Enfim. Mano, nunca vi isso. 1x0, os caras quitaram. E logo em 10 segundos... Meu amigo, só se tem o treta ali no time deles, né? Só pode. Mas então é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado dessa rodinha, mano. Você é louco, mano. Achei ela muito top. Ela é douradinha. Eu gostei, pra falar real, do estilo dela. Mesmo padrão, não é colorida, mas eu gostei. E ela acabou até dando sorte aqui nas ranqueadas, né? De certa forma. Enfim, mano. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar seu like, porque não custou nada. Me ajudou muito, beleza? Então é isso, galera. Valeu, falou e eu fui.